também, qual é a garrinha? Resurgência! Atenção, o cais está se aproximando. Avancem para a zona segura. Marcado. Sobreviva para remobilizar colegas de pelotão e obtenha prontos para trazê-los mais rápido. Padovani? Oi. Ah, tá. Chegou o time da pessoa errada. Ó, tô caindo no telhado, no teto aqui, no teto. Eu tô atrás do garrincha aqui. Acabe com tudo. Tá claro, mano. Ah, ó. Tá maneiro. Tá cheio de ar. Porra, eu tô falando só apertando o botão aqui pra poder. Movimento. Caralho, até o barulho tá diferente. Olha, quando você pega aquele bolsão, gente, dropa os coletes que você já tem, né, mano? Claro. Um dos seus aliados está de volta no jogo. O alvo da caçada foi marcado. Maneiro, o cara fala a porra okay, toda, mano. Será que tem um som de um zoadinho aí? O cara aqui, ó. Usando concussão. Eita, deita ele. Atrás da caixa, deitei. Usando concussão. Ah, tem mais um. Aonde? Usando concussão. Embaixo, ah, tem um afiliado, Padovani, tá ligado? Beleza. Na escada. Caralho, velho. Porra, essa PPSH é boa pra caralho, ela. Tá na escada, tá ligado? Tá de volta, na outra João. Escada, na verdade. Não, tô ligado, só tô recarregando. E aí, tem alguma arminha bugada aí? Deu bem um. Oh. SMT localizada. Ah, estão embaixo aqui. Ah, eu peguei um. Ó, pega aquele, já. Ai, caralho, velho. Tô em cima de mim. Tô mirando em mim. Levando tiro. Tem mais um. Ai, ele me deitou. Ah, tá muito ruim de ouvir. Esse já. Você vai sobreviver, animal, pode confiar. Não, animal. Ó, entrou mais um em cima aí, viu? Entrou mais um squad em cima, ó. Pela porta. Eu ia matar esse cara da escada, mano. Aí de cima eu não vi. Entrando. Ah, que eu vou morrer aqui no navio, ó. É uma arma boa. Contrato fracassado. Quem te matou aí, ô? Olho aberto. Equipe inimiga rastreando sua localização. Ai, caralho. Agora eu me fudi, mano. Será que cair aí tá roubado. Caralho. Tem cara aqui também. Seguindo. Vante inimigo ativo. Os reforços estão a caminho. Pô, foi mais uma equipe aí, Dick. Agora é três, viu? Carrega de armamento a caminho. Três equipes, olha lá. Contato com tem gás chegando. Zona segura realocada. Destacada. Mano, aqui o som. Ataque aéreo de precisão aliado. Atenção! Caralho, olha o ataque aéreo onde bateu. É muita sacanagem, né? Eu vou morrer com o meu ataque aéreo. Fila da. Alvo, bem aqui. Caralho! Tem só 25. Alvo marcado, pode mandar. Ó, peguei esse ataque aqui na caixa dele. FA bem aqui. Ele tava escondido, arrombado, mano. A do Renato é o rei. Fiquem de olho no céu. Marquei o pacote de ajuda. Os reforços estão a caminho. Ah,
Já consegui revive e máscara aqui na caixa. Aqui onde colega de esquadrão, remobilizando. Agora que eu vi, eu sou caçado, mano. Os caçadores perderam você. Você tá seguro. Trocando as coisas. Poxa, já tô com revive demais. Tu tá onde, Padovani? Em cima ou embaixo? Eu sou o verde. Vante inimigo ativo. Jogando fragmento. Ó, tem mais uma máscara. Caralho, mano, arromba. Aí ele dropa no chão, né? É. Você já tá com a máscara, né? Morrer no ataque. Já. Fiquei sem arma. Não, mas era pra pegar arma velha, pô. Você entrou com uma arma boa, pô. Não, mas eu tava com arma velha, porra. Só que agora eu fiquei com 12 em vez de ficar com arma. Caramba, correu assim, ó. Será que a gente tá com o dinheiro da caixa, hein, gente? Porra, Padovani. Aí, achei uma. Lá em cima, né? Aí. Filha da puta, velho. Padovani, entra aqui, caralho. Fui atingido. Cheguei. Eu tô aqui. Aí no cantinho do lugar, tinha um cantinho. Tem gás chegando. Zona segura. Manda uma Claymore. Olho aberto. Equipe inimiga rastreando sua localização. Liquidação ativa. A estação de cobra foi ajustada. Puta que pariu, velho. Maluco. Cadê, Jó? Cuidado com a mira. Tô na mira dele. Solta um pouquinho só um pouco. Ó. Calma aí, Padu, tinha gente aí, fica ligado, mano. Não liga pra essa porra não, relaxa. Deixa eu ir. Atenção, a ressurgência vai acabar logo. Armamento indo pra sua direção. A liquidação acabou. Caralho, nunca mais a caixa cai assim, mano. Deixa eu ver se tem alguém aqui em cima. Não, não tá marcando ninguém. Vai tava marcando o maluco aqui em cima? Só se ele correu. Tá de gol. Tá de spec? Pode ser. Ele tá lá na casinha onde tá o loadout. Lá em cima. Onde tá o laranja. Ó, 40 metros do nosso lado. Então é o cara. Tava marcando duas. Na sua frente? É, na frente, né? Do nosso lado. E aí, vai pra casinha da frente lá. Vamos pra frente aqui, DG. Aqui, ó. Pra cá, né? Bora pegar. Ah, no ponto azul, né? Então bora. Deixa eu ver, não tem ninguém. Dois inimigos. Muito bom. O alvo da caçada já era. Maravilha. Vai lá em cima, vai fechar lá em cima. Vamos lá. Tá lá, onde eu. Se você tiver máscara, dá pra. Nova zona segura destacada. Ó, tem um cara descendo ali, ó. Hostil. Entrou o cara aqui do lado, ó. Destino marcado. Inimigo entrando na O. Tem um dentro aí, David. Tem um dentro aí. Armando uma Claymore. Ou tá em cima, né? Tá em cima de nós. Alvo, tá bem aqui. Tá em cima. Tá em cima mesmo. Sistema Trophy ativado. Tu vai ficar no banheiro aí? Cuidado, Padovan. É dois agora. Ó, eu vou pra casa do lado pra subir no telhado, pra ver se ele sai. Aí, vem pra cá, Garrincha, sai daí. Sai daí. Ah, não, era pra cá, vem pra cá. Matei. Aí, te ferrei. Puta Matei. Merda, mano. Eu dou a volta. O gás tá vindo. Cuidado aí, Padovano. Caiu no mesmo lugar do cara. Não dá pra ir por aí não, Padovano, eu botei a placa aqui. Ah, então tá nas costas, onde eu tava, na casa de trás. Os caras tá aqui, ó, nessa casa. Preciso de munição de SMT. Tem três caras, mano, ó. Tem aqui, ó, falando. Três caras, tem quatro. Subiu. Atiradora tem quatro agora.
Tem alguém quebrando a placa aí embaixo, é vocês? Amando uma Claymore. Ataque de dispersão inimigo. Cuidado! Não ia ficar preso, David. Contato com tropas. Eles estão vindo, mano. Não dá nem pra subir, porque senão os caras... Não, os caras estão aí. Os três estão na sua frente, David. Você olha... Tô ligado. Ressou. Reanimaram. É. E tem um na rua. Tem um na rua, hein? O gás está se aproximando. Tem um na sentido compra. Você tá no top 10. Bom trabalho. O gás está chegando. Ah, eu matei um, matei outro aqui, ó. Não dá, mano. Letais extras aqui. Eu vou pegar lá. Tiro! Só tinha 5 de pé. Tá morrendo, a vitória tava perto. Ah, só tinha ele? Perdemos essa.